Aí, Vamos pra guerra. Tu vai ver agora pra Abu Dhabi como é que vai ser o esquema. Aí, o... Dormi. Né? Um rapazinho... Estranho, meu lado. Estranho. Estranho. Falei, rapaz... Aí começou aquele... O avião ele tem uma coisa que é desconfortável. Que são dois malucos em um encosto de braço. Aquele encosto de braço a gente nunca sabe a que pulmão pertence. Quem botou o braço primeiro levou. Botei o braço primeiro e o rapaz... Reco-reco. Começou a te cutucar. É igual perna de grilo, reco-reco. Aí vai, caralho, porra. Meu Deus. Aí o cara encostando de novo, porra. Aí eu fui no banheiro, chamei a aeromoça, falei, moça, tem algum outro lugar vazio? Ah, porque eu falei, porque o rapaz ali, eu tô achando ele meio estranho. E vai dar problema. Ah, não tem lugar, o voo tá lotado. Falei, tá bom. Falei, meu irmão, vou me dopar. Que aí o maluco não me incomoda mais. Tomei meu coquetelzinho, duas garrafinhas de vinho, papá. Maravilha. Ele poderia tentar te violentar, meu irmão. Se liga nessa. Negão, eu acho que eu dormi e fiz assim. E encostou no cara? No ombro. Aí eu tô dormindo e tô sonhando com a porra na minha cabeça, maluco. Encostando assim, ó. Você foi violentado, cara. Olha essa. Aí eu acordei, o maluco tava assim na minha cabeça, ó. Eu encostado no ombro dele, assim, e ele aqui, ó. Aí eu meio grogue, né, cara? Eu olhei pra ele e falei, ô maluco, o que é isso? Sabe o que ele falou? Carinho. O maluco teve a cara de pau. Teve a cara de pau de falar, carinho. Olha só que. Meu irmão, não, o cara parou, não ficou com medo, o cara não ficou assustado, o cara nada. O cara, eu,